is to everybody sing hey yo. É demais de 8. Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Letras. Eu vou fazer aqui mais um análise de Dragon Ball Super, dessa vez do episódio 125. Que cara, que episódio legal, teve topo, teve Freeza, teve número 17. Então esse episódio tipo, foi um dos melhores que eu vi até agora. Eu fiquei impressionado quando eu assisti, então vamos fazer análise desse episódio. Já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, o episódio começa com o Goku e o Vegeta tentando dar algum dano no Jiren, né? Eles tentam lá na forma deles, o Goku no Super Saiyajin Blue Kaioken e o Vegeta com a nova transformação, né? Só que ela não tá dando tanto dano assim. Tipo assim, nos outros episódios foi dito que eles estavam conseguindo assustar, dar um desequilíbrio pro Jiren, né? Mas dessa vez eles tentaram dar uma segurada assim no Jiren, né? Dar um Final Flash, né? O Vegeta deu um Final Flash lá no Jiren, mas não deu em muita coisa, não deu em nada, né? Vamos dizer assim. Enquanto isso, né? Esse episódio é mais focado na luta do topo, né? Você vai ficar no topo, o Freeza e o número 17, né? Então vamos lá, né? Enquanto isso, você mostra lá o topo lutando contra o 17, no qual o 17 tem a vantagem, né, de ter a energia ilimitada, né? Os androides, ele tem energia infinita, ou seja, ele viu lá que só falta 6 minutos, ou seja, tem que agilizar, né? Então ele começa a disparar vários Kikorras, né? Kikorra é tipo ataque de Ki, tá ligado? Eles chamam lá no Japão de Kikorra. Então ele começa a disparar vários no topo e o plano dele era disparar até o fim do torneio, né? Fazendo com que ele caia da arena, só que não deu muito certo, né? Aí o topo, ele meio que disparou um clarão da justiça lá contra o número 17, e o número 17 disparou uma energia para contra-atacar, né? O clarão da justiça, só que o clarão tava tão forte que quase eliminou o número 17 da arena, né? Quase derrubou ele, só que o Freeza Dourado chegou lá para ajudar o 17, né? Porque o Freeza é muito trapaceiro, mas na hora de ajudar ele ajuda, né? Ele até que ajuda um pouco, então ele começa a disparar aqui nas costas, né, do topo, assim fazendo uma pressão, né? Essa pressão deu um grande dano no topo, né? Meio que a pressão do ataque do número 17 com o ataque do Freeza, eles se bateram assim, né? Deram um choque e fez um grande estrago na arena, né? E o topo ficou com as roupas todas rasgadas assim, né? Então o topo, ele meio que foi humilhado pelo Freeza, né? O Freeza disse que ele é um lixo, não sei o que e tudo. Aí o topo, ele meio que teve uma decisão, né? Que foi o quê? Ele meio que rasgou as roupas dele lá e tudo. Ele ficou bem fortão assim e disse que agora ele não ia mais saber de justiça. E liberou o poder, né? Que foi mostrado na prévia, né? Tava lá todo fortão, aí ele liberou o poder do Deus da Destruição, isso mesmo, né? Segundo o Deus da Destruição do 11º Universo, o Topo era candidato a ser o Deus da Destruição do 11º Universo, ou seja, o bicho é forte, né? Era tão forte que todo mundo lá ficou impressionado com o Ki do Topo, né? Aí pronto, né? Tipo, só o Freeza, né, que não ficou impressionado. Ele disse que o Freeza Dourado era o bastante contra um Deus da Destruição, né? Até porque o Freeza, ele já resistiu a um Hakai, né? Antes do torneio começar, ele resistiu a um Hakai. Então ele achou que o Topo ia ser fichinha pra ele, né? Só que o Topo, ele disparou um Hakai bem no Freeza. E o Freeza, ele não conseguiu resistir, né? E a gente deu a entender, né, que o Freeza foi eliminado, mas não, né? Depois foi mostrado que ele não foi eliminado, mas ele meio que sumiu lá, né? E a arena, ela foi partida ao meio, né? Até o céu mudou de cor lá e tudo, né? Ele era verde, né? Tava verde, aí ficou uma cor meio diferentona, né? E tudo, a arena partiu ao meio, ficou tipo umas pedras, né? Voando, e os guerreiros estavam lá em cima dessas pedras, né? Aí pronto, né? A luta vai começar, 17 versus Topo. Só que o Topo, né, ele tava com a energia de Deus da Justiça. Tipo, o Hakai tava protegendo o seu corpo, tava revestido no seu corpo, né? Então, tipo, qualquer Kikorra que o número 17 atirasse, né, no topo, não ia fazer nada, né? Não ia servir de nada.
Mas mesmo assim, o número 17, eu acho legal dele é que ele não tem medo, né? Ele vai mesmo, que o topo seja tipo, tem a energia do Deus da destruição, ele nem se importa, né? Ele só quer vencer, conseguir a super esfera do dragão, né? Então é isso que ele faz, né? Ele tenta atacar o topo, só que o topo ele resiste a todos os ataques do número 17, então ele vai soltar mais um Hakai, né? E uma informação importante: o Hakai ele tem tempo para recarregar, né? Ou seja, ele não pode disparar a hora que ele quiser, né? Tem tempo para recarregar. Ele ia recarregar um, só que aí o Freeza chegou, né? Revelado que o Freeza ele conseguiu resistir, mas ele perdeu a forma de Freeza Dourado, estava na forma normal. E o interessante, né? Uma curiosidade é que quando o Freeza chegou lá, né, ele ficou com a mesma pose, uma pose semelhante à que ele ficou na saga do Dragon Ball Z, na saga Freeza, né, onde ele tinha voltado depois de receber o ataque da Genkidama. Ele ficou numa pose parecida, né, acho que foi uma referência àquele tempo, né. Eu acho legal eles fazerem essas referências, né. No outro episódio foi referência à saga Saiyajins e agora à saga Freeza, né. Bom, então o Freeza, né, ele tava com muita raiva e decidiu assim fazer disparar um ki, né, disparar uma energia que podia destruir planeta, né? Só que ele, ao jogar no topo, né, o topo ele só usou uma pequena esfera de energia e já conseguiu destruir a do Freeza, né? Assim ele humilhou o Freeza, tipo ele fez um revanche, né? O Freeza eliminou. O Freeza humilhou o topo, né, antes, aí o topo agora ficou mais forte e humilhou o Freeza. Jogando ele pra longe, quase que ele cai fora da arena. Mas o Freeza, né, ninguém caiu da arena, né? O 17, o Freeza, o Goku, Vegeta, Jiren, Toppa, estão todos na arena, né? Numa luta acirrada, né? Tipo, eu não sei nem como é que os guerreiros vão vencer o Toppa, né? Nem Goku, eu não sei nem como é que ele vai derrotar. Tipo, eu não sei se Migatio no Goku assim, pode ser, né? Porque é o Ki dos Anjos, e os Anjos são mais fortes que o Deus da Destruição. Então pode ser que o Goku, com o Migatio no Goku, derrota o topo, né? Mas a gente não sabe. Na prévia, né, mostra que o Vegeta vai fazer um sacrifício. Não, assim, o nome do episódio o próximo episódio é Supere os Deuses, o Sacrifício do Vegeta, né? O Vegeta vai fazer alguma coisa lá. Eu acho que ele vai, provavelmente ele vai lutar contra o topo, né, e tudo naquela forma, nova forma dele, né? E a gente vai ver, né? O torneio tá ficando muito legal, né? Tipo, faltam só 5 minutos, né? Os 5 minutos não me cusei, né? Mas vai ser mais rápido, né? Não vai ser 9 episódios, né? Muito demorados, que nem foi a saga Freeza, não. Mas esse tá muito legal. Esse foi um dos melhores episódios de toda a saga do Torneio do Poder. E espero que vocês tenham gostado dessa análise. Se gostaram, deixa aquele like. Se inscreva no canal se não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!